hoje em dia é difícil de ver. Agora não é vaidade tomar na moral pra não se torpecer. Tu, e não tem necessidade aí. O que é triste? Felicidade e humildade, hoje eu tô bem mais chupo. Planejando o futuro, só focado no lucro. E a XZ e a IZ hoje é marcha no mundo. Mas consciente até meu, eu me esquivei do bucu, porque é muito bom.